Com Lisboa, uma vez mais entre as finalistas para a Capital Verde Europeia 2020, o Museu da Eletricidade foi palco da conferência Lisboa Cidade Verde. Uma iniciativa inserida na programação do Festival Solar, que até ao próximo domingo pretende celebrar o Astro Rei. O Presidente da Câmara Municipal de Lisboa esteve na abertura do evento, que diz estar inserido numa vasta estratégia de sustentabilidade e política de desenvolvimento de energias renováveis que a CML está a implementar. Aquilo que queremos fazer em matéria de energia solar, começando por uma ligação, começando obviamente por apostar numa frota de autocarros elétricos, que andará ao ritmo, cuja expansão andará ao ritmo da tecnologia. Este é um desafio para muitos dos que aqui estão, criarmos tecnologias que sejam credíveis, que sejam robustas para sustentar uma cidade como Lisboa, mas queremos sinalizar também aquilo que vamos agora avançar, que é com um sistema de produção de energia solar para abastecimento da rede de autocarros elétricos. Sobre a nomeação de Lisboa, que pelo segundo ano consecutivo é finalista da Capital Verde Europeia, Fernando Medina tem uma explicação. Mas somos por uma razão, porque porventura seremos aqueles que estão a andar mais rápido. Somos aqueles que estamos a mostrar uma energia mais determinada, mais consistente, em fazer mais depressa. Celebrar a natureza e homenagear então o Astro Rei deram um mote para a realização do Festival Solar, um festival para todas as idades, onde entre as 10 e as 19 horas pode assistir a concertos e participar em atividades ao ar livre.